Fala galera, tudo beleza? Aqui é o Pulga trazendo para vocês mais um vídeo do canal Uncle Daddy. E hoje a gente volta aqui ó, com Minecraft, só que eu vou mostrar uma construção especial para vocês e a gente vai começar outra. Então você já deixa o seu like, se inscreve no canal, clica no sininho e bora pro game. Olha aí, ó, saindo um pouco fora do nosso survival, que não é survival, né? Do nosso guia lá do Minecraft. Eu andei praticando e quero mostrar uma construção para vocês. Lá atrás, ó, tem uma construção especial aí pro. O Atos, ó, lá é o bonequinho, o com a carinha vermelha é o Atos e o com a carinha azul é Atas que o meu filho fez. É uma homenagenzinha dele aí. Dá uma olhada aí, Atos. Então aqui, ó, a construção que eu fiz, galera. Eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou colocar no modo de primeira pessoa pra gente ver. Eu tô aqui, ó, com alguns itens encantados que eu fiz. E a construção é essa aqui, ó. Deixa eu afastar. Eu fiz essa construção. Quem é mais antigo aí lembra dos Thundercats? Essa é a Toca dos Gatos. E qual é o detalhe dessa Toca dos Gatos, galera? Ela foi feita totalmente sem usar o modo criativo, sem cheat, sem mod nem nada. Eu tô com mod aqui no jogo, porque meu filho joga nesse realm comigo, né? Então a gente tem um mod de dragões aí, de pets, mas eu não usei mod nenhum aqui, ó. É tudo feito de ardósia abissal, as patas, lá em cima as janelinhas é de ardósia abissal. O branco é diorito polido. Aí o amarelo é arenito cortado. E o vermelho lá é vidro tingido de vermelho com nederita por trás. Netherrack, quer dizer. Os olhos são de vidro vermelho com netherrack atrás também, ou lava, não lembro. Os dentes são feitos de estalactites e as unhas do gato aqui, ó, são feitas de funil. Olha que da hora que ficou. Essa construção, galera, a gente consegue ver ela de muito longe. Muito longe. Olha aqui. Tô indo bem longe para poder ter uma visão melhor. Olha que da hora. Olha que da hora. Eu achei esses anjinhos na fase aí, galera. Se alguém sabe para que ele serve, me dá a dica aí, ó, porque ele pegou meu machado e não quer devolver. E tem um outro por aí que tá com uma rosa e também não quer me devolver. Mas aí, ó, olha a toca do gato. Que da hora que ficou. Olha. É muito legal. E ficou muito grande, ó. Vamos entrar nela para vocês verem. Quem é mais antigo vai lembrar dos Thundercats. Essa pata esquerda aqui do gato, ela levanta no desenho e tem um canhão ali dentro que eles usam para atacar os inimigos que chegam. E a pata de lá, ela levanta e sai os veículos dos Thundercats. Essa plataforma aqui, ó, no desenho ela expande, ela é telescópica e vai até o outro lado lá para eles atravessarem o penhasco que tem. Ó, aqui, ó. Ah, olha aí, ó, que da hora, ó. Tudo isso cavado à mão com picareta de ferro e picareta de pedra, tá? Não usei picareta de diamante aqui porque eu não tinha quando eu comecei a construir. Aqui eu fui pro Nether para pegar umas coisinhas que a gente vai na sequência aí falar. Ó, então aqui tem tudo que eu usei para fazer, ó. Aqui são os baús de material, ó. Aqui as fornalhas para estar cozinhando pedras para fazer alguma coisa, ó. Tem uma fornalha potente, tem serra para cortar o arenito, aqui tem a crafting table para ficar fazendo as ferramentas. Olha quanta pedra, quanta terra, madeira, tem até essa escama de dragão aqui do mod. Olha aí, ó. É muito material, ó. Muito, muito, muito material que eu fui fazendo, ó. Pesquei para poder atrair esses gatos aqui, ó. Tem 15 gatos aqui dentro. Eu fui atrair dois e fui reproduzindo eles até ter toda essa gataiada aqui, ó. Por que é uma toca dos gatos sem gatos, né? A gente não pode colocar os Thundercats aqui, mas a gente pode colocar os gatos. Então vamos lá, ó. Esse andar de baixo é a parte onde ficam os veículos dos Thundercats e a oficina e laboratório. Então aqui ficaria os veículos, aqui seria onde o Pantro faz a manutenção dos veículos. Aqui também nessa pata ficaria o canhão e mais oficina. Aqui eu identifiquei, ó, é o laboratório do Tigra. Aí eu fiz um laboratório simplesinho, ainda não tenho muita habilidade, vocês podem dar umas dicas aí, ó. Tem o baú ali, ó, tem uma crafting table que faria sentido num laboratório, tem um modelo de corpo aqui, tem uma tela, ó, tem uma luz aí, tem um pistão, só pra
decorar, né? Aí aqui, ó, tem a sala de armas, ó, onde os Thundercats guardam suas armas, ó. Como a gente não tem todas as armas deles, eu botei aqui, ó. Então seria o Willy Kitty, o Willy Cat, que são as crianças. Aí teria a Chitara, o Tigra, o Pantro e aqui o Lion com a sua espada justiceira. Mas ali seria só uma réplica. Eu fiz só uma réplica porque não, vamos colocar de verdade ali, né? Aqui, ó, o segundo andar, aí começa nos braços do gato, nessa parte aqui do braço. Começa a ter aqui, ó, uns quartinhos, né? Que o braço é. Eu usei como escada, ó, pra subirem. E aqui tem os quartos deles, ó. O quarto do Tigre é só um quarto com uma cama, não tem nada demais, ó. Quarto da Chitara. Quarto do Lion, aqui eu guardei uma capivara, ó, que eu tenho. Aqui é o quarto do Willy Kitty e Willy Cat, ó. Os dois irmãozinhos. Aqui o quarto do Pantro, ó, que é o guerreirão aqui dos Thundercats. Mais um quartinho ali vazio. Fazer depósito desses quartos. Aqui é a sala de conferência, onde eles fazem as reuniões, ó. Tem um dragão aqui, ó. Eu tô no modo pacífico, tá? Pra construir tudo isso aqui tem que ser no modo pacífico, senão eu ia levar uns 2 meses pra fazer tudo isso, né? Esses dragão aqui é do mod. Então deixa eles quietos aí, ó. Então aqui é a sala de conferências, onde tem a mesa aqui, onde eles fazem as reuniões, ó, uma mesa redonda, onde eles fazem as reuniões dos Thundercats. Aí aqui é o acesso, ó. Tá o outro dragão aqui, ó. Sai daqui! Sai! Ó, então aqui já começa, ó, o medalhão do gato ali. A gente vai ver ele depois. Ó, já spawnou outro dragão ali, deixa quieto então. Então aqui é a sala de conferências. Aqui em cima é a sala dos convidados. Guest room. Não, é a sala de jantar, ó. Então tem a mesa ali onde eles jantam. Tem aqui, ó, uns fogõezinhos que eu fiz falta colocar mais um caldeirão ali. Tem as fornalhas, ó. Tem os estoques de comida ali. Então isso aqui é uma cozinha bem simples, tá? E aqui é a mesa de jantar, ó. Com 10 lugares, ó. 6 para os Thundercats e 4 para os convidados. Aqui em cima, sim, ó. Aqui em cima é o quarto dos convidados, ó. Se vier visita, ó, não tem cama ainda. A mobília não chegou a tempo. Ó, mas aqui é o quarto dos convidados. E em todos os andares, ó, tem aqueles quartinhos vazios que vão virar depósito. Aqui em cima tem um andar, ó, que é vazio, que chega na sala de controle, ó. Aí a sala de controle tem aqui os dois pods, ó. Onde fica o Tigra e a Chitara. E aqui onde fica o Pantro controlando tudo. Então tem uns botões ali, ó. Tem um telão grandão. Aí aqui, ó, tem um esconderijo secreto que eu fiz para guardar algumas coisas, ó. Para iluminar a tela, eu coloquei uma daquelas pedras luminosas que tem lá no Nether. E aqui, ó, aqui tem outro segredo, ó, galera. Aqui a gente sobe para a cabeça articulada do gato. Aqui ela não articula, né? Mas no desenho essa cabeça ela vira para um lado, para o outro. Os olhos do gato eles conseguem, são como telescópios que enxergam longe. Então aqui, ó, os olhos ali é uma tocha de redstone, ó, que eu fiz para iluminar vermelho os olhos, ó. Ó, os dentes do gato aqui, ó, são estalactites. Vamos descer. E aí agora tem um andar que eu passei batido ali que não tinha nada, né? É aqui que tá o segredo. A sala de treinamento dos Thundercats do Lion, ela é secreta, então a gente vem aqui, ó. Bem! As pistões abrem, ó, e ali tá o modelo com a espada justiceira. Nessa sala, no desenho, tem a luva do Lion, que é uma pata de leão, e ela fica segurando a espada justiceira. Como aqui não tem. Aí eu fiz esse carinha segurando. E aqui seria uma sala de treinamento. Eles treinam, eles lutam, eles fazem as paradas todas. Tem um mecanisminho simples aqui, ó, para abrir e fechar. Venham, meus gatos. Deixa eu tirar os gatos lá de dentro. Já saíram todos? Vamos ver. Deixa eu vir longe aqui. Acho que já saíram todos. Aqui, ó. Aí fechou. Sacaram? Então é isso aí, galera. Essa é a toca dos gatos, ó. Da hora, né? Pra ter sido construído tudo na mão, assim, sem hack, sem nada demais, assim.
É um feito, né? Se eu parar todos esses gatos aqui, senão eles vão ficar me seguindo na rua. Senta, gataiada. Deixa eu andar um pouco mais para ver se tem algum que ficou sem sentar aqui, ó. Tem um aqui, ó. Tem mais algum? Eles teleportam para onde a gente tá, né? Ó, e tem outro, ó. Então, beleza. Vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Falta um ainda. Faltam fechar a porta que não resolve. Eles se teleportam pra fora igual. Aí. Isso aí, galera. Essa aqui é a minha construção que eu queria mostrar pra vocês. A construção dos mocinhos, né? Dos Thundercats. Ó, vamos de novo pra longe aqui, ó. Pra ter mais uma visão além do alcance, como o Lion diria, né? Olha aí que da hora. Os olhos têm um leve brilho, né? Aqui, vamos ver se a gente pega aqui, ó. Uma terrinha, que daí eu vou fazer um pilarzão aqui. Aí a gente sobe um pouco mais e a gente olha mais de cima. Porque como eu não tô no modo criativo, eu não voo, né? E eu não quero fazer modo criativo, eu quero fazer tudo na raça, assim. Porque eu tô aprendendo a construir. O modo criativo vai ser um pouco de trapaça. Então vamos aqui, ó. Olha aqui, ó, essa visão, hein? Olha que da hora que ficou as patas do gato. Dá pra entender certinho que é um gato, ó. Eu vou ver se eu transformo isso num schematic, galera. Ou numa construção pronta. Eu não sei se tem diferença construção pronta e schematic, mas eu vou tentar fazer isso aí. Eu vou fazer um backup desse mundo aqui. E vou tentar fazer isso e disponibilizar para vocês. Então vocês põem nos comentários aí lojas legais, lugares legais que eu posso colocar isso aí para download, se tem alguns servidores quentes, porque eu não entendo muito disso. Então me dá a dica aí, eu já sei como é que faz o Schematic, né? Mas eu não sei se o Schematic vale para construção pronta. Tu consegue fazer a construção pronta ou ele é só para te dar o guia dos blocos, não sei. E aí vocês me deem as dicas aí no comentário, por favor, para ajudar. Ó, e aqui, ó, tudo isso aqui, ó, foi escavado na mão, galera. Na mão. É, eu sei, vocês vão falar, deu trabalho, deu trabalho. Até lá embaixo, ó. Todos os andares, tirando aqueles dois andares que são de arenito, todo o resto, ó, foi construído, foi cavado, construído manualmente para cima aqui, ó. A gente pode subir aqui na cabeça do gato, ó. Aí a gente tem uma visão mais longe ainda, olha. Olha como ficou alto. Muito, muito, muito alto, muito. Aqui o cara cai e é morte certa, ó. Tem os espinhos aqui, ó. Que o gato tem. Ele tem no ombro os espinhos. Se vocês pesquisarem aí, Thundercats, Toca dos Gatos vai aparecer aí. Vocês comparam. Agora a gente vai fazer. Eu já deixei todo o material separado, galera. E a gente vai fazer a pirâmide do Mun-Ra. Já separei um terreno que é no deserto. A pirâmide do Mun-Ra fica do outro lado, fica no deserto, né? Porque os Thundercats ficam numa montanha e o Mun-Ra, que é o inimigo deles, fica no deserto. Eu vou ir pra lá, vou fazer um cortezinho aqui. E quando eu chegar lá, eu volto com vocês. Aí, galera, voltei aqui, ó. Já tô no deserto. Passei 5 minutos caminhando em linha reta. Se a gente seguir pra lá, ó, reto aqui, a gente chega na Toca dos Gatos. Agora aqui, ó, tenho quatro baús, ó, marcando o território, ó. Aqui até aquele lá. E aí aqui, ó, lá e lá. Aí aqui fica spawnando esses dragões aí do mod que meu filho queria de dragões. Aí incomoda um pouco. Então aqui, ó, construir por trás aqui, ó, vamos construir aqui por trás, usando Terra da Alma. Porque se vocês olharem, eu vou colocar uma fotinha aqui, ó. A pirâmide do Mun-Ra, ela tem um aspecto meio fantasmagórico, assim. Então eu resolvi usar areia da alma, não terra. Que a areia da alma tem umas caras, assim, parece ser umas pedras fantasmagóricas, né? Então eu já fui lá no Nether e peguei um pouquinho. Vamos encher aqui o nosso inventário. Então aqui, ó, de um baú até outro, tá, galera? Para vocês terem ideia, de um baú até outro tem 60 blocos. Eu achei que eu ia conseguir fazer escada
de terra da alma, mas não vou conseguir. Então eu vou mover esse baú e vou começar aqui, ó, para ter 29 blocos. Ou podemos fazer com 31, né? A gente expande aqui, ó. Expande um aqui. Vamos expandir um. Eu não sei se eu tenho terra da alma para tudo. Olha, ela até dá um grito quando a gente põe, ó. Então vamos lá, ó. Vamos começar. Vamos fazer a pirâmide. Ah, sai daí, ô dragão. Esse aí é o mumificado. Eu falei 30, né? Não é 30, é 60, tá? Então aqui vai sobrar, ó. Vai dar... Deu 60 aqui, ó. 61. Aí. Então é um pra lá, um pra cá. Vamos lá, vamos construindo. A portinha dessa pirâmide, ela é bem no alto. É quase no topo da pirâmide, como vocês viram aí no desenho. Eu não tenho muita habilidade, tá? Então vamos com calma aí, ó. Eu vou ir cortando um pouquinho do vídeo pra vocês, tá? Aí, ó. Temos o nosso... A nossa primeira etapa. Daí aqui, ó, a gente vai fazer o seguinte. Agora começa a pirâmide, né? Isso aqui é areia, né? Com a pá que é melhor, que tá certo. Aí aqui que me falta habilidade, ó. Eu não consigo ficar em cima da outra pedra ali fazendo isso. Mas vamos lá. Aí, ó, já temos 3 andares, só que agora eu meio que me tranquei aqui, né? Eu não consigo sair. É, bem boca aberta. Vamos abrir aqui um caminho, ó. Aí agora eu vou ter que começar a construir por fora. Olha aí, ó. Já começa a tomar forma, ó. E assim, ô, cactus. São 31 aqui, 31 pra lá. Então 31 vezes 31 dá muito. Dá 3.600 e pouco, 3.800 por aí, 3.800 blocos, só que no primeiro andar aqui, né? Depois no segundo diminui de 31 por 31, vai para 30 por 30, 29 por 29 e assim por diante. Então isso vai reduzindo a quantidade de blocos que a gente precisa. Agora vamos lá partir para o próximo. Ó, já fiz coisa errada, ó. Eu disse que eu não tenho habilidade, ó. Ô, caramba! Dificuldade. Eu vou fazer o seguinte, vou deixar uma portinha aberta aqui, porque eu vou precisar ficar entrando e saindo aqui. Agora eu vou fazer aqui, ó, aí corto pra vocês. Eita, não posso cair. Não posso cair. Agora tá baixinho, mas daqui a pouco vai ficar alto, vai ficar com 31 blocos de altura. Não sei se chega a me matar no Pacífico, mas um baita de um dano, né? Aí, galera, vocês pensam no sufoco que eu passei fazendo a toca do gato. Porque isso aqui é só empilhar. A toca do gato foi desenhar, né? Então foi muito mais complexo. Lá deu muito trabalho. Foi 2 semanas trabalhando aqui. Eu acho que eu vou conseguir fazer hoje. Depois, dentro, eu vou pedir ajuda de vocês aí, galera. Aqui dentro é o seguinte, dentro eu vou fazer um portal do Nether, tá? Dentro, bem no centro, tem um tipo um lago onde o Moonhai ele enxerga, assim, ele faz uns feitiços ali, enxerga qualquer lugar do mundo. Em volta desse lago tem 4 torres, em volta dessas torres tem 4 estátuas. E no fundo tem uma estradinha que entra numa caveira. Aí essa caveira é o quarto onde o borrador dorme. E ali eu vou transformar no portal do Nether. E aí vocês vão me ajudar. E eu vou fazer aqui. E aí depois vocês vão me dar a dica de como a gente pode melhorar essa caveira, essas estátuas, tudo mais. E aí, galera, mais um andar construído. Vamos contar enquanto que a gente tá aqui agora, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 andares. 13, a gente tá quase na metade. Vamos lá.
Aí concluímos a parte da pirâmide. Agora vamos. Tem a porta também, né? Tem que escavocar aqui a porta. A porta ela fica bem em cima, né? Vamos só achar o centro aqui, ó. Fazer a porta por aqui, ó. Aí agora a gente vai partir para fazer as torres. Ó, aqui, ó. Assim ou dois? A gente pode colocar outro em cima, ó. Não, tem que ser só um, né? Senão fica muito desproporcional. Então vamos colocar só um espelhotema aí. Beleza, agora a gente tem que fazer uma torre lá. Uma torre aqui e uma lá. Uma em cada canto. E a gente vai tirar uma medida porque ela fica bem afastada. Eu vou tirar, sei lá, 8 blocos de largura aqui. De distância. Acho que dá 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 blocos. Se a gente olhar, eu quero comparar com a imagem lá do desenho. Não, tem que ser mais. Tem que ser 14, 15 blocos. Vou fazer em 15 blocos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Aqui fica bom. E agora eles têm quase a altura da torre. Eles são um pouquinho menor que a pirâmide, tá? Então, se a pirâmide tem 31 de altura, a gente vai fazer com 25 aqui. Só que pra gente não morrer, ó, a gente tem que se basear também na altura da pirâmide, ó. Ela tá naquele nível ali, ó. Então, o nosso início da construção é aqui, ó. Vamos dar uma ajustada aqui, ó. Só para não ficar zoado. Eu não gosto de tirar os blocos assim de qualquer lugar, tá, galera? Eu gosto de tirar os blocos de uma forma que fique natural, assim, o ambiente, tá? Então eu não gosto de ficar tirando, ficar aquele quadrado, sabe? Na cara, assim, que alguém minerou ali. Quero tentar deixar o terreno bem natural. Depois a gente completa até aqueles vãos que tem no chão com areia para deixar tudo plano, porque a pirâmide do Munra é plana, tá? Ó, tem 25 de altura aí, ó. Mas a gente vai precisar um preenchimento ali, né? Já peguei a mais porque a gente pode ser que a gente precise mais preenchimento. Então é esse nível aqui que a gente tá, ó. E mais um, ó, e completo, beleza. Aqui a gente tem um. Ah, aqui a gente tira um. É 23 que tem que ter. Por causa disso aqui, ó. Aqui sim tem que ter um espelhotema grande. Na real é 22, então, né? Que a gente ainda quer ter a torre com a altura certa. Então vamos lá, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 25. Ele ficou com 24 de altura na real, né? No centro, por favor. Aí. Olha aí as quatro torres. Ficou da hora, hein? Ficou muito legal essa pirâmide. Então agora vamos fazer a escada. Para fazer a escada, a gente tem que conseguir achar o centro aqui, ó.
Você entra aqui assim. Vou tentar fazer uma marcação aqui, ó. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Tem que ter 28 para lá se eu acertei o centro. Será que eu acertei de primeira? 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Bem certinho, galera. Bem certinho. Aqui também, ó, não vai ter como ter escada, né? Mas vamos fazer o seguinte, ó. Então vamos colocar aqui. Agora é um momento que eu vou morrer, com certeza. Eu sou bem tapado para isso aqui, ó, para fazer essa parada aqui, ó. Aí o cara chega aqui, ó, tem. Pelo menos ele não vai descer rápido, né? Ó, ficou bem zoado aqui, ficou muito perto. Mas, ó, pelo menos a escada não vai atrapalhar aqui, ó. Então agora que a gente já tem a escada, a gente já tem o acesso, eu não vou fechar aquela portinha lá por enquanto, porque vai ser mais fácil de entrar e sair. O que eu vou fazer aqui é o seguinte, ó. Eu sei que tem que ter 28 blocos, né? Então, 1, 2, 3, 26, 27, 28. Aqui é o centro exato da pirâmide. Sendo aqui o centro exato da pirâmide, como é que funciona? A gente não vai poder usar slab de terra da alma, né? Mas o chão deveria ser coberto de terra da alma. Isso aí a gente faz uma outra hora, tá? Eu teria que ter cavado tudo e feito tudo isso aí de terra da alma. Mas daí daria 3.600 blocos. Eu não tenho tudo isso, né? Isso aí fica para um próximo momento. Mas ele tem uma plataforma e em cima dessa plataforma aí tem a fonte, tá? Então vamos planejar a plataforma aqui, ó. Vamos fazer três para cá, dois para cá, dois para cá, né? Ó, se a gente considerar a gente sendo um bonequinho, ó. Aí agora tem as lanças, ó. É isso que eu queria. Tá, já temos a fonte, temos as lanças ali. Agora ele tem um caminho aqui, ó. Esse caminho que vai para a caveira. Mas antes da gente definir essa distância, a gente vai fazer o seguinte, ó. Tem quatro estátuas grandes aqui ao redor, tá? Então vamos pensar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Será que aqui fica bom? Não. 6, 7. Aqui, ó. Aí. Sete, então, né? As quatro estátuas que tem ao redor, beleza. Aqui vai ter água, então. E aqui vai ter um caminho. A gente cava um pouco mais aqui, ó. Vamos ver, ó. Tem um, dois, três, quatro, cinco, seis. Um, três, quatro, cinco, seis. Então aqui já tá ótimo, ó. Esse é o caminho, ó. Ele anda devagar, o Monra, tá? Então, e aqui é a escada que sobe. Aí, aqui já começa a caveira. Será que acende agora? Aí, ó. Tem o portal. Isso aqui vai ser a caveira, onde fica o... onde o cara fica escondido, ó.
Isso aqui que eu fiz agora, galera, aqui uma plataforminha, esse andaime, lá na Toca dos Gatos, eu fiz muito, tinha que fazer muito andaime em várias alturas para fazer cada andar da Toca do Gato, eu tinha que estar fazendo andaime. Então eu fui construindo assim, um andar, andaime, outro andar, e assim foi. E agora aqui, ó. Ficou parecendo mais um gorila, um chimpanzé, sei lá. Olha aí nosso portalzão do Nether. Que da hora, hein? E a caveira ali, ó. Ficou da hora. Tá, aguenta aí que eu tenho umas obsidiana gritante. Eu vou pegar lá, vou trazer aqui. Já vou trazer umas tochas. Já volto. Aí, galera, voltei. Eu não tinha obsidiana gritante suficiente. Só tinha duas, ó. Ficaria muito da hora, porque a obsidiana gritante, ó. Ó, ela brilha, ó. Ela é muito bonita. Mas eu teria que ter 10, eu só tenho duas. Então, para substituir, para dar um brilho aqui, ó. O importante é que os olhos brilhem, né? Agora a gente já concluiu essa parte, a gente pode fechar. Podemos destruir a escada. Aí se a gente olhar de longe, ó, vai ter um aspecto bacana, ó. Se tivesse obsidiana gritante, ficaria melhor, ó. Ficaria mais macabro. A obsidiana gritante a gente poderia colocar aqui também, ó. Colocar como fundo e aí colocar água em cima. Olha, ia ficar bacana, né? Então aqui, ó, galera, já estamos terminando, ó, por hoje. Então vamos colocar só umas tochinhas, ó. As tochas, por quê? Pra gente ter uma iluminação aqui dentro, né? Ficar bem escuro. Vou colocar aqui, ó. Aqui. Vou colocar aqui, ó. Pra finalizar, só falta uma coisa agora. Essa escada ficou muito ruim. É, aí, ó. Pem, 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 pem. Bem, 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 bem. É seguro de vida. Vamos dizer assim. Tu não consegue morrer correndo. Aí, ó. Concluímos, ó. Concluímos a construção da Torre do Munra. Falta aqui. Concluímos a base, né? O inicial. Falta aqui, ó, terminar essas quatro estatuetas ali. Falta colocar bastante água e obsidiana gritante. Tem o nosso caveirão aqui que vai lá pro Nether. Porque a gente já viu, né? O portal tá funcionando. Tem a caveira onde é o local do Munra dormir, né? Que tem o sarcófago dele. É, tem os quatro pilares ali que são as estátuas que a gente vai tentar fazer depois. Não sei como que a gente vai fazer. Estátuas desse tamanho não é muito fácil não, né? Tem pouco bloco pra gente fazer. Mas são umas estátuas de uns, tipo um homem jacaré e por aí vai, sabe? Aí eu vou tentar achar umas obsidianas, colocar aqui no fundo e colocar água em cima. E ali é o nosso caveirão. Isso aí, galera. Esse foi o gameplay de hoje. Espero que vocês tenham curtido aí a Toca dos Gatos, que eu fiz toda manual, sem usar o modo criativo, né? Tudo minerando, escavando, usando ferramentas padrão. A pirâmide aqui que a gente fez, vocês viram eu fazendo, né? Tudo manual também. Não ficou 100%, mas já é um começo, né? Se vocês curtiram, deixa o seu like, se inscreve no canal, clica no sininho. Quero deixar aqui agradecimento também a Jazz Ghost, que eu sempre vejo os vídeos e tenho muita ideia com ele, ensina muita coisa. Assim como Cadres, Atos também, esses caras aí, eu tô sempre vendo o vídeo deles, eles sempre estão dando as dicas. E foi com essas dicas que eu consegui construir tudo isso. Valeu, até a próxima. Fui!